Olá, saborosos, saborosos, tudo bem com vocês? Pessoal, eu vou fazer aqui uma torta de banana, tá? Quando vocês estiverem aí com a banana bem madurinha, aí vocês fazem essa torta que é maravilhosa. Aqui eu coloquei um ovo inteiro. Aqui eu tenho meia xícara de chá de açúcar. Uma pitada de sal, vou colocar. 100 gramas de manteiga. Aqui eu tenho uma colher de sobremesa de fermento em pó. E aqui, pessoal, eu tenho uma xícara e meia de trigo. Eu vou misturar tudo aqui. Agora, pessoal, eu untei aqui uma forma de 25 centímetros. Eu coloquei manteiga aqui no fundo. E eu vou pegar essa massa, vou distribuir aqui no fundo dessa forma. Você quer ganhar uma renda extra? Então você está no lugar certo, porque eu elaborei um curso maravilhoso de doces e salgados. Que ali eu ensino massas, ensino recheio, massas de salgados assados e frito, tortas e muito mais. Eu vou estar deixando aqui na descrição desse vídeo o link para vocês conversar com nossos atendentes que estão prontinho para atender você. Lembrando, pessoal, que a gente também tem desconto. Você vai conversar com eles via WhatsApp ou chat. Agora, pessoal, vocês pegam as bananas, ó, e corta elas assim em rodelinhas e vai colocando no fundo da forma. Eu peguei aqui uma banana bem madurinha que eu tinha e vai ficar uma delícia, gente. E aqui é só colocar, ó, no fundo da forma. Eu peguei umas 7 bananas aqui, até você terminar o fundo da forma aqui, ó. Deixa eu colocar. Aqui, pessoal, já coloquei aqui, ó. Lembrando que eu coloquei também nas laterais a massa, tá? Aqui eu tenho 50 gramas de açúcar refinado e meia colher de sopa de canela em pó. Aí, gente, eu vou vir aqui, ó, jogar aqui em cima dessas bananas, distribuir aqui, ó. Dessa forma. E agora a gente vai para a terceira etapa, que é a cobertura. Aqui eu tenho duas caixas de creme de leite. Eu tô colocando aqui no mesmo bol que eu fiz a massa. Aqui eu tenho meia xícara de açúcar refinado e dois ovos inteiros. E aqui, pessoal, eu vou misturar aqui muito bem. Agora, pessoal, eu vou jogar aqui em cima da torta. E vou levar ao forno a 180 graus até ficar dourado. Agora vai ao forno. Aqui, pessoal, a nossa torta de banana já está assadinha. Tô 40 minutos no forno e eu vou tirar daqui, ó. Ela solta bem. Ó, vou botar aqui. Agora, pessoal, vou tirar um pedacinho aqui para vocês verem como que ficou. Lembrando vocês que ela já tá fria. Então, pessoal, olha que delícia, gente. Que pedaço bonito, né?
experimentar para vocês verem. Nossa, que delícia, gente. Geladinho, fica maravilhoso, tá? Olha, muito bom, gente. Faça aí na casa de vocês. E eu vou terminando esse vídeo por aqui. Como sempre, mandando aquele beijo saboroso, carinhoso no coração de cada um de vocês. E vocês nunca se esqueçam que nós temos um encontro marcado no próximo vídeo. Tchau, meus amores. Beijo saboroso.